Hello people, hello, aqui é o Wesley Dondela. Hoje farei um vídeo ensinando como desbloquear a rede e Hurricane Link Gold. O ficheiro serve também para flechar o telemóvel. O que se precisa? Se você baixar os ficheiros, SPD Tool. E o ficheiro não é comercializado. Eu vou deixar os links na descrição do vídeo e meu número. Vamos embora ao vídeo. Aqui já carregou. Já carregou. O que vai se precisar? Você tem que ter um cabo USB que está em condições. Vamos ver? Então, vamos desbloquear o cell. Daqui já não tem mais cerimônias. O que se precisa? É só você clicar aí no Start. Você pisa o volume mais, conecta o cabo. Pisa o volume mais, pressionar o volume mais, depois pôr o cabo. Tá vendo? Pisar o volume mais, pôr o cabo. Se começar o processo, você deixa assim se ele processar. Tá bom? Vamos. Aqui já tá começando o processo. É só aguardar, gente. É só aguardar. Vai de dalaga culidão. Deixa eu procurar aquela cena aí, da onde? É só aguardar, aquela cena tá a processar. Tá a flechar. Esse ficheiro aí serve para Hurricane Stella, serve para Hurricane Link Gold, serve esse ficheiro aqui. É universal. É universal. Eu achei muito longe esse ficheiro aqui. People, vamos aguardar enquanto essa cena aqui tá a entrar. Vou pausar, vou cortar o vídeo para ser um pouco curto, não ser muito longo. Vou desfocar. People, aqui finalizou o processo. Já podemos acender o CD. Como vocês podem ver aqui, eu pus o Movitel. Uau! Pus o Movitel, tá aqui. Deixa eu focar. Tá aqui, pus o Movitel. Semiduz. Se ele tá a acender. Vamos ver. Vamos aguentar um pouco. Tá aqui? Já acendeu? Como vocês estão a ver aqui. Já leu a rede da Movitel. Como pausei o vídeo, outros vão pensar que troquei de cartão. Não, vamos ver. O importante é só para ler o cartão de Moçambique. Vou ignorar. Continuar. Seguinte. Agora não. Oh, bravo. The difference.
a processar lento. Tá aqui. Está porreiro. Vamos ver, é ready. Move tela. Tchau, pessoal. Fui.